Vamos, vamos gravar, vamos gravar. Escuta. Tá escutando barulho? Tô. Uhum. Acho que o Alex dormindo. Giaçônio, ah, ele deve estar tá cansado, é verdade. Nossa, mas ele tá colocando muito, muito alto. <laughs> não, não, não mexe com ele não. Deixa ele dormir, Jason, ele tá cansado. Olha lá, ele, ó. Achou! É. <laughs>